E aí, gurizada do YouTube, como estão vocês? Já viram os vídeos lá do Rio de Janeiro? O que que vocês acharam? A gente tá saindo agora. Vamos fazer aquele lixo. Como faz um tempinho que eu não como porcaria. Vamos dar-lhe hoje, vamos filmar tudo. Vamos pegar um sorvete foda pra caralho, velho. Tem que comer no mínimo uns 10 litros de sorvete hoje. Porque se é lixo é pra destruir, né? Vamos comer pra caralho. De repente largar uns óleos por cima. Vamos ver lá no mercado agora. O que que a gente vai fazer? Vai ficar top isso aí. Não esquece de se inscrever no canal. Dá like aí. Tudo que é vídeo. Comenta se tá gostando dos vídeos. Pode dar sugestões também. E eu disse do sininho? Acho que sim. E por enquanto é isso. Segue a vinheta. É nóis. Então, galera, chegamos aqui no shopping. Acabou a bateria da porra da câmera. Esses dias eu peguei outra câmera nova, porque a antiga tava meio estranha a filmagem. E daí o negócio não durou meia hora de bateria. Aí não me adianta porra nenhuma. Tô aqui no shopping. Vou aqui no Zafari agora comprar os negócios e mostro um pouquinho pra vocês ali. É nóis. E a Black Friday tá como gurizada. Tá de 299 por 298. Não, melhor, tá de 299 por R$ 349 apenas. Mano, tá louco. Essa Black Friday aqui tá foda. Eu lá na loja pelo menos dei uns descontos pro pessoal lá, fiz uns precinho bom. Mas aqui no shopping, caralho, não tem condição. Esse Black Friday aqui, foda pra caralho. Vamos descer aqui no mercado então. Vamos comprar a Polishop aqui, na Black Friday também. Comprar uma calça anti-celulite Não, eu na queria uma Black cinta Friday. modeladora ali, se tiver. Mas o preço normal dela é quanto? É 300 pila? Vai estar mais caro ainda na Black Friday. Não, na Black Friday vai estar 299. Isso aí, vamos ali no mercado ver qual é que é. Então, galera, olha aqui. Pegando essas bandejas aqui. Acho eu que vai dar pra botar a quantidade de sorvete que a gente quer. Vamos ver. Vamos pegar primeiro o que vai em cima do sorvete. Vamos ver o que que tem aqui de bom pra gente colocar por cima. Fazer uma cobertura foda pra caralho. Primeiro e principal pra gente botar lá no sorvete. Isso aqui, ó. Óleozinho. Isso aqui vai ter que ter. Vou pegar aqui, ó. Dois chocolate e dois normal. Vamos dar. Sei. Vamos chocolate agora. Agora nós estamos entrando no corredor dos chocolates. O que que a gente vai botar nisso aí? Eu acho que tem que ter bis óleo, um bis branco e um bis normal. Aqui, por enquanto foi isso. Kit Kat. Pegar uns Kit Kat. Aqui, ó. Kit Kat, deixa eu ver qual é o melhor. O normal. Ah, branco é ruim. Vou pegar dois Kit Kat só pra deixar espetadinho, ó. Pra dar um grau. E não pode faltar o M&M's, né? Vamos pegar M&M's também. Isso aqui não pode faltar, é essencial pra gente botar naquele sorvete. Esse aqui mesmo.
esse aqui. Então, gurizada, chegamos aqui nos sorvetes. Vamos ver qual que a gente vai pegar aqui, ó. Vamos pegar provavelmente desses aqui. Desses de 2 litros. Tem o melhor preço também. Tá R$16,90. Aquele lá é 1 litro, né? Esse aqui é 2 litros. A gente pega 5 desses. De creme pode ser também. Só pra não pegar tudo do mesmo. E faltou, tem sedução. Esses aqui. Acho que era isso. Tá, fechou? 5. É? Tem algum que tu queira em vez desse aí? Não. Tá, então vamos dar. Agora vamos lá ver quanto é que deu a facada, né? Que paulada. Mas tem que ser, o lixo tem que ser cabuloso, né? Gurizada quer ver, é loucurada? Então vamos ver, porra. E seguinte, eu tava tentando ficar trincado, né? Tava até conseguindo ficar meio seco, mas aí agora, aí ó, como é que tá o cheiro? Tava ficando mais sequinho. Só que o pessoal só quer ver lixo, daí não consigo ficar na dieta, fim de semana, e fode a barca. Mas vamos lá, ó. Vamos dar ali, que hoje é mais. Era isso, gurizada. Vamos destruir tudo, porra. Vamos comer pra caralho hoje. Já vamos sair aqui loucão no drift, porra. Caraca. Sair no drift, eu falei, caralho. Vamos dar ali. Eita porra. Falou, gurizada, é nóis. Então, galera, chegamos em casa. Botei a câmera aqui pra carregar, mas ia ser uma bosta de uma câmera. Pensei que ia ser boa. Olha só. Ela botei no com uma bateria externa pra carregar. Só que daí, quando tá carregando, a bosta da câmera não liga. Ó. Não liga de jeito nenhum. Então, vou ter que filmar com o celular esse vídeo e vai ser assim mesmo. Porque essa porra não funciona e a bateria dura bem pouquinho, tipo, dura uns 45 minutos filmando e vai toda a bateria. Que bosta, fiz um brick muito bosta. Aí, ó, como é que tá os negócios, as horas, o chocolate que vai aí dentro, os sorvetes estão tudo ali na geladeira e vamos dar e é nóis. Então, galera, estamos aqui com o lixo que a gente vai fazer. Vamos comer aqui, ó, esses potinhos de sorvete, mais Oreo, banana. Hoje não é desafio, é só um lixo bom pra caralho. Vamos ver como é que vai ficar essa porra, vai ser uma banana split gigante. Acho que vou fazer duas aqui, talvez, pra comer. Vamos ver como é que vai ficar. E vamos tacar de pau nessa porra, vamos fazer isso aqui. Tá, as bananas. Banana split, pra quê? Vamos botar quantas bananas? Uma banana aqui, outra banana aqui e acho que tá bom de banana. Não, vou botar mais umas aqui pra ficar uma banana split de verdade. Chocolate. Olha aí, já tá até cremoso, fodeu a barca. Não, pá, tá meio mole de chocolate. Então, galera, tive um pequeno probleminha, botei de volta pra gelar o sorvete, já botei faz umas 4 horas, mais ou menos, o negócio não gela de jeito nenhum, e como eu tenho só hoje pra fazer esse vídeo, eu ando meio na correria durante a semana, eu resolvi fazer um negócio diferente. Vamos fazer então batido, sorvete batido, milkshake. Vamos ter aqui, ó, milkshake de M&M's, milkshake de bis normal, de bis branco, milkshake bis normal preto, milkshake bis óleo, milkshake de Kit Kat. Aí, ó. Meu Deus. Meu Deus.
não tá endurecendo. Tá ficando assim. Vamos ver então, vou botar umas colheradas aqui e já vou testar, ver como é que vai ficar isso aqui. Isso, vamos botar aqui primeiro o Kit Kat. Kit Kat que eu uso também. Os pedacinhos sendo quebrados. Vamos ver se vai bater, né, esse liquidificador. Se não... Uau, isso é muito bom. Meu Deus. Vamos ver se vai bater assim, né, senão vou ter que misturar água junto. Água não, leite. Leitinho tem que ser desnatado, né? Tem muita gordura. Só um pouquinho. Vai dar um grau aqui. Vamos ver aqui como é que ficou. Esse aqui é o de Kit Kat. Tá caindo aqui no chão o negócio. Vamos ver. Tem uns pedacinhos muito bons. Caiu minha cabeça, caralho. Ô Blazer! Ô Blazer! Prova aí, Blazer! O Blazer tá bem gostosinho aí, gurizada. Ah, ficou bom? Bom, de Kit Kat. Esqueci de botar whey, né? Bom, mas no próximo. Vamos ver. Agora vamos fazer o shake de quê? Vai ser de... Tá, isso tá bom? Vou pegar outro pote. M&M's. M&M's é bom pra caralho. Será bis branco. Vamos testar o bis branco, gurizada. Vamos fazer milkshake de bis branco. Pra ver se vai ficar bom pra caralho. Um. Dois. Três. Epa, quase foi pra fora. Quase. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Vamos ver se o liquidificador daí vai aguentar. Ah, não posso, né? Não posso esquecer do leite. Senão não dá liga no bagulho. Aí, vamos ver como é que ficou. Então mais um ficou pronto, galera. Que de bis branco, vamos ver. Eu vou dizer que o de Kit Kat tá melhor, mas esse aí tá bom também. Você vê aqui um pouco pra produção aqui do vídeo, né? É. Vai, Blazer, seu gordo escroto! Ficou bom, né? É isso que ficou bom. Nossa, qual que eu vou fazer o próximo? Bisório. Mas tem que tomar tudo isso aí, tá? Hã? Faço com sorvete de chocolate agora. Ah, pega aqui. Tem só um restinho ali. Traz o chocolate. Então, vamos fazer de chocolate agora. Não sei o que eu faço com bis. Não dá então, né? Agora chocolate também tá derretido. Vamos usar então agora o óleo. Bisório. Como é que fica? Se fica diferente da bolacha. Meu shake. Não vou levar, não. Porque nem abre assim, né? Deu um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Esse cachorro ia dar puta, não pode bater. Seis. Sete. 8. Aí, ó, vamos dar um pouco disso aqui. Olha, acho que foi. Vai muito bom. Tá, como é que ficou? Esse aqui tá aprovado também, ficou muito bom. O do bis branco não gostei tanto, mas esse aqui ficou bom. Vou testar qual agora. Fazer, deixar por último o M&M's, eu acho. Bah, devia ter guardado um pouco de Kit Kat. Pra misturar todos, misturar um pouco de xarope, fazer um. Esse aqui com sabor de chocolate.
E eu acho que isso aqui vai ficar muito bom. Já que amanhã tem treino de perna, vou destruir as pernas, então hoje vamos carbar no talo. Vamos tocar pra dentro. Ele tá indo quase todo o pote já. Vamos misturar agora esse aqui. Acho que esse vai ficar muito bom. Vamos testar. Eu largo o vulgarismo, né? Vou ajudar o liquidificador. Ajudar o liquidificador, que não é muito bom, né? Não é dos melhores. Já vamos largar bem esmagado aqui mesmo. Isso aí. Vamos ver. Esse aqui tá com uma cara muito boa. Aí, ó. Nossa! Ah, esse aqui ficou muito bom. Coisa boa esse aqui. Shapeado no bagulho, caralho. Vamos dar. Caralho, mano, vocês não estão indo lá ver aquele vídeo que eu tô falando nos vídeos, né, pra vocês. No canal. Desce lá e olha aquele vídeo do futebol americano. A gente se matando, eu e o Guilherme. Sem gente de porrada. Ah, que trabalheiro pra fazer aquele vídeo, vocês não estão olhando, caralho. Vão lá, comenta, ver se ficou uma bosta ou não. Se ficou uma merda também, pode esculachar o bagulho lá e zoar pra caralho. Ô, Blazer, prova aí. Temos ainda que fazer aqui do M&M's. Ah, tem a cobertura aqui que eu não botei, posso botar dentro de um. Do M&M's, do Bis Preto e a mistura de todos. E daí fecha... Fecha a nossa nova brincadeira, né? Porque não deu pra fazer a outra que tava todo derretido. Tinha que poder pegar mais um, que o outro já foi. Os outros dois. Vou usar esse aqui pra finalizar. Esse aqui é pra ser tipo um napolitano. Mas esse aqui não é napolitano, ele é com flocos. Essa produtora ali tá lavando a colher pra eu pegar, já que não tem a conchinha. Engalho, então. Ih, tá cagando tudo já. Bom, se a diabetes não vier hoje, não vem mais também, né, gurizada? Mas que isso aqui tá bom pra caralho, tá? Nossa. Tá pior. Eu tô com o pote inteiro. Já botei demais, já. Vem cá, não é não, muito diferente. Agora vai ser, deixa eu ver. Aqui. Andaria aqui, ó, de M&M's. De M&M's mesmo. Não, pode botar leite. Vou botar um leite também. Ele tá filmando? Olha aí. Ah, esse é o que ficou com mais cara de milkshake de todos. Nossa, ficou muito bom. Ah, coisa boa isso aí. Ganhei uns pedacinhos. Sai. Ficou muito bom. Esse restinho fica pra produção. Ô, produção, pega esse restinho e bota um copo aí. Vamos fazer que tem mais ainda, né? Vamos dar aqui, ó. Estamos no terceiro pote de sorvete. Mais um pouquinho aqui pra gente fazer o último ali, né? O bagunça. Vou fazer agora esse aqui. Vamos dar um pouco de leite de novo. Vamos bater. Ah, vamos fazer que nem no McDonald's. Como é que eles fazem no copo? Epa, eu derramei já pra fora o negócio. Assim. Larga aí, ó. Já era. O de bisório ainda ficou melhor que esse. Não ficou muito bom. Mas não ficou tão forte. Ah, tá louco, tô cheio. Puta que pariu, vou fazer o último aqui. E já vou lá no banheiro direto, né, brisado? Porque bah, tá foda isso aqui. Parece que o milkshake desce reto. Mas isso aqui é muito foda. Tá louco, deixa eu ver, fazer. Tem mais um restinho de sorvete aqui. E daí ficou mais dois ali, né? Dois potes. Então deu seis litros de sorvete. Então agora, um pouco de cada, né? Pegar um bis branco. Bis branco. Bis branco. Bis preto.
preto. Dois pretos. Dois pretos. Bisório. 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 Agora um pouco de óleo mesmo. Quebrar aqui, dá pra ajudar no negócio. Um pouco de bolota de M&M's. Um pouco desse molho aqui pra dar um grau. Agora tem que botar o leite e bater tudo. Aí já tá com uma clara boa. Vamos ver. Ficou bom. Só que eu tô cheio pra caralho. Ficava bem isso aqui com aquelas bolotinhas que tem no milkshake do McDonald's. Fica no fundo assim. Muito bom. Bom, tem só o restinho ali. Eu acho que não vou conseguir tomar aquilo ali, ó. Tem um pouquinho ainda. Mas eu tô cheio pra caralho, não aguento mais. Olha a pança estufada. Ah, daqui é direto pro banheiro. Então é isso, galera. Foi o último milkshake bagunça. Espero que vocês tenham gostado. Era pra ter sido uma banana split. Não consegui fazer porque veio todo derretido sorvete. Espero que na próxima dê certo o vídeo do lixo. Na verdade, pretendo no próximo fazer alguma competição em algum lugar, talvez um sushi. E espero que vocês continuem acompanhando aí. Tamo junto, gurizada. É nóis. Falou, fui. Tô balançando as pernas. Sério, eu tô me cagando.